Olá pessoal, começando mais um vídeo aqui no canal A Rosa no Sítio. Espero que vocês estejam bem. Aqui tá tudo bem, graças a Deus. E, gente, chegamos aos 600 inscritos. É só gratidão. Quero agradecer a cada um de vocês, tá? Pelo seu like, pelo seu comentário, tá bom? Muito obrigada mesmo. E para você que está chegando aqui agora, eu me chamo Rosalba, mas pode me chamar de Rosa, tá? Moro aqui no Rio Grande do Norte, mais precisamente na cidade de Poço Branco, moro aqui no sítio, tá? E aqui eu compartilho com vocês a minha rotina. Eu planto, tem muitas colheitas, né? Quando tem, a gente tá na época do caju agora. E falando nisso, hoje eu vou fazer uma receita, tá? Um doce de caju. Então fiquem ligadinhos, tá bom, pessoal? Então vamos conferir o vídeo. Eu lavei as roupas logo, né? Porque aqui falta muita água. Então eu preferi lavar as roupas logo para depois varrer aqui, né? O terreiro. Então me acompanha aí no vídeo. Prontinho, gente, terminei de varrer o terreiro. Não varri todo porque é muita coisa, então só essa parte mesmo aqui da cozinha do quintal. E olha aqui, pessoal, a colheitinha de hoje. Essas castanhas. Colhi também alguns cajus. Vou mostrar para vocês, tá bom? Já tem bastante castanha, graças a Deus. E tá aqui, minha gente, a colheitinha de caju. Os cajus, gente, são tudo assim, a maioria. É difícil você encontrar um caju assim limpinho. A maioria deles é todos assim. Eu vou tentar a gente fazer um doce. Não sei se vai dar, porque é pouco.
E é tudo assim. Então, gente, já estou iniciando aqui, né, o preparo do doce de caju. Como vocês estão vendo, eu já tirei aí essa película, né, que tem no caju. E vou mostrar aqui para vocês. Pessoal, é outra coisa. Cada um, né, faz do jeito que aprendeu. A gente aqui em casa faz assim, a gente tira essa pele dele, mas não é obrigado. Mas a minha mãe sempre fez assim, né? Ela tira essa parte e vai retirando aqui essa peliculazinha que tem. Ela sempre fez assim. Mas cada um, né, faz da forma que quer. Prontinho, gente, já coloquei aqui no fogo. Agora ele vai cozinhar com o próprio suco, né? Porque tem bastante suco. Só deixar aí. Quando secar, eu mostro pra vocês, tá? Eu venho acrescentar o açúcar. Gente, nesse momento eu vou colocar o açúcar, né? Já secou. O próprio suco do caju, né? Aqui que vocês viram que eu não coloquei água. Prontinho, gente. Já incorporei aqui o açúcar. Agora vai deixar cozinhar mais um pouco. Já já mostro pra vocês. Se precisar, eu acrescento mais açúcar. Gente, ele já tá começando a soltar, mas eu quero ele uma cor mais escura. Sabe aquela cor bem de caramelo? Ainda não tá no ponto. Aí eu vou acrescentar mais meia xícara de açúcar pra poder chegar no ponto que eu quero. Coloquei também cravo, mas o cravo é opcional, tá? Tá um cheiro muito gostoso. Olha como já está mudando, né, gente, a cor. Mas vou deixar mais um pouco. Já soltou, gente. Já soltou de fora da panela, então é o momento de desligar, porque se deixar mais tempo, vai ficar mais lindo, né? Porque pode queimar. Eu vou retirar, né? Eu vou apagar. Prontinho, gente. Agora eu vou provar. Vou dizer pra vocês. Agora eu vou provar, tá? Delícia, gente. Você come com biscoito, né? Quem gosta. Ou com creme de leite. Muito bom. Amei. Docinho de caju. Então, o vídeo foi esse, gente. Se você chegou até aqui, deixa seu joinha, deixa seu comentário, tá bom? Isso é muito importante para o crescimento do canal.
Espero que vocês tenham gostado, tá bom? Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!